A pílula de hoje é neoliberalismo. Neoliberalismo é um conceito que é um tema quente do debate economico, político, social, financeiro no mundo e também di forma specifica na America Latina, no Brasil. Sobre o neoliberalismo você encontra um debate molto molto amplo, com uma variada letteratura e un posizionamento teorico, metodologico realmente molto amplo e differenziato. Então, aqui não é intenção di esgotar a questão do neoliberalismo, nem seria possível. O que a gente vai fazer é justamente apresentar alguns elementos fundamentais para dizer o que é neoliberalismo, e justamente isso vai ser interessante para depois fazer um aprofundamento sobre o neoliberalismo e também suas relações com o liberalismo. Então, duas questões eu vou querer colocar. A primeira questão é o que é neoliberalismo e quais são as suas relações de aproximação e também de diferença com o liberalismo. E outra questão é por que o neoliberalismo conseguiu sobreviver a muitas crises econômicas, financeiras das últimas décadas, até hoje se tornar, conseguir ainda ser um conceito, uma palavra tão sedutora. Então, a primeira questão, o neoliberalismo, ele surgiu mais ou menos no final da década de 30. Foi uma doutrina muito diferenciada, tendo muitas vertentes diferentes. Nessa doutrina se encontram teóricos daquela que se fala a escola austríaca do neoliberalismo, von Hayek, von Mises, entre eles. Mas também se encontra a escola de Chicago, que vai ter um papel fundamental depois na Guerra Fria. É pensar apenas em Milton Friedman, na década de 60 e 70. E nesta doutrina você tem posicionamentos teóricos bem diferenciados, seja no que é, seja a respeito da questão da natureza, dos princípios fundamentais do neoliberalismo. Quais seriam os princípios? Também quais seriam os valores e os objetivos do neoliberalismo, mas também sobre a abordagem científica do neoliberalismo, porque aqui você tem uma divergência entre a escola clássica da austríaca sobre a questão de uma abordagem mais qualitativa e também tendo como objetivo uma análise politico-normativa da sociedade, enquanto já em Milton Friedman é muito clara a influência daquela que pode se falar a teoria monetarista, che va incorporando positivismo no final do século 800 e che in Milton Friedman è adattata e repensata até o ponto che realmente na década di 50 Milton Friedman apresenta una teoria molto marcata também por uma abordagem quantitativa, matemática. A gente estava falando sobre a questão das relações entre liberalismo e neoliberalismo. A palavra neo já nos indica o quê? A exigência de voltar a retomar, em uma conjuntura diferente, alguns temas clássicos que, por alguma circunstância, o liberalismo não conseguiu levar para frente. A relação entre indivíduo, Estado, mercado e sociedade, o papel da intervenção do Estado, então, qual o tamanho do Estado, são questões que o neoliberalismo volta a retomar em uma circunstância diferente, marcada agora para a crise do Estado liberal clássico, diante as duas guerras mundiais,
o modelo keynesiano de estado de bem-estar que avança nos Estados Unidos e na Europa e a questão dos modelos de estado totalitário, fascista e comunista. Então, vejam como fica difícil para o neoliberalismo avançar diante esses gigantes, essas teorias, esses novos modelos de reorganização das relações entre Estado, sociedade, indivíduo e mercado. E quando que o neoliberalismo ele consegue realmente ganhar mais espaço? E na década de 60, estamos na Guerra Fria, e aqui o neoliberalismo ganha mais espaço porque há circunstâncias diferentes, há uma conjuntura diferente, e quando que inicia, então, a ser aplicado aquele modello di neoliberalismo con quell'abordaggio monetarista di Friedman. Già nella decada di 60, il caso do Brasil è un caso molto espressivo, perché os monetaristas, os economistas monetaristas brasileiros, entre eles Roberto Campos, Godin, che si formarono nos Estados Unidos, eles justamente retomam todas as teorias monetaristas e a sua utilizam esta metodologia positivista para dizer o que seria o melhor modelo de Estado como instrumento para avançar neste objetivo da sociedade livre. E aqui nós temos uma convergência de posicionamentos teóricos entre o liberalismo clássico e o neoliberalismo, porque no fundo, sobre a questão do que seria o modelo de regime mais útil para alcançar aquela sociedade livre, você tem uma convergência entre um liberal clássico como Benedetto Croce ou um neoliberal como von Hayek ou Milton Friedman, uma vez que os três se perguntam justamente qual seria o modelo mais útil. E de acordo com uma análise positiva, positivista e positiva da conjuntura, da história. E então, aqui há uma convergência, porque Croce, diante o avanço do fascismo, ele achava que se o fascismo era um instrumento para botar ordem na casa do liberalismo em crise, então dava para utilizar e depois deixar. E depois que, uma vez que ele ia arrumar um pouco a crise das relações entre Estado, o equilíbrio clássico entre Estado, economia e sociedade, ele abria espaço para a volta, para o triunfo da ideia di progresso da liberdade. Mi parece che isso è também bastante, si approssima bastante no pensamento di von Hayek sobre autoritarismo come strumento diante entre o modello keynesiano e os modelos totalitários, e também mi parece che isso è bastante claro também nas teorias de Milton Friedman na década de 60 e também no seu papel de consultor da ditadura militar de Pinochet no Chile, tentando justamente de fazer a primeira experiência de um modelo econômico de cunho neoliberal com uma prática autoritária de organização das relações entre Estado e sociedade. A pergunta agora é: mas por que o neoliberalismo ele conseguiu avançar depois, se na Europa o modelo de welfare state funcionou bem desde o final da Segunda Guerra Mundial e até a década de 70? É uma questão complexa, eu não tenho uma resposta para isso, apenas uma hipótese. Eu acho que se explica o avanço do neoliberalismo na Europa já na década de 80
porque você tem a crise do modelo soviético, que apoia o Estado Social na Europa, então apoia também as lutas, os avanços da classe trabalhadora, e também, por outro lado, não é por acaso que depois, na década de 90, com o fim do comunismo, você tem um avanço forte do neoliberalismo, que si presenta come un modello, un modello che trionfa diante a derrota dos fascismos clássicos, depois da Segunda Guerra Mundial e do comunismo, na década di 90, si presenta come o trionfo do modello di liberal democrazia associata a una economia capitalista di mercato. E só pensare in Francis Fukuyama, che fala di o fim da storia. A história chegou no seu fim, a liberdade. A liberdade como valor final deste progresso da história, da civilização humana. E também, depois, ele entra em crise, é totalmente absorvido na crise de 2007, na crise financeira, que vai justamente devastando o mundo. Por que ele sobrevive ainda? A meu ver, hoje esse é alvo de um debate, mas uma das hipóteses que poderia ser discutida e pensada é que o neoliberalismo sobrevive porque ele vai se associando ao poder das grandes multinacionais, do capitalismo globalizado. Então, essa é a estratégia: se associar ao poder das grandes multinacionais e adaptar uma narrativa ideológico, política, economica e finanziaria de acordo com essa nova hegemonia global. Me parece que essa pode ser um caminho a ser pensado. De qualquer forma, nós voltaremos sobre esse debate numa vídeo de aprofundamento.